38 vezes que o Luquinhas e o Juninho quase morreram. Fora isso, coloquei 6 vídeos inéditos nesse compilado aqui. Vídeos que nem saíram no canal ainda, e você vai ver agora, em primeira mão. E um desses vídeos é um episódio novo da série Poções Mágicas. E pra gente brincar, os 5 primeiros que acertarem nos comentários quantas vezes apareceram o personagem Luquinhas e o Juninho, eu vou mandar um salve especial no próximo compilado. Mas eu quero saber quantas vezes apareceu cada um deles, hein? Já deixa seu like de confiança e bom vídeo! Agora uma vasilha. Essa serve. O que você vai fazer com essa farinha, Luquinhas? Vou fazer uma receita de bolo que eu aprendi na internet. Olha lá, hein, Luquinhas. Se desperdiçar, você vai apanhar. Tá tudo muito caro. Nossa, mãe, confia. O pai aqui não é receita, não. Eu não sei o que eu tô fazendo. É, né? Quero ver, hein. Aí. Agora põe a massa pra descansar aí. 3 ovos no micro-ondas. É, ô Luquinhas, o que você falou que você pôs no micro-ondas? 3 ovos. Ah, tá, pensei que você tinha falado ovo. Luquinhas, não pode pôr ovo no micro-ondas, não. Não? Por quê? Porque você matou o Curirim. Lucas, Lucas. Aí tem um cara ali que falou que quer te dar um couro e vai te encher de porra. Quem é? Vamos lá. É aquele ali, ó. Aquele ali? É, o Balu. Ele é só 3 vezes o seu tamanho e o muque dele é 2 vezes o tamanho da sua cabeça. Mas eu confio, você consegue. É, fala com ele que hoje eu não vou bater nele, não. Nó, falou que vai bater no Balu. Eu? Eu não falei nada, não. Ele olhou pra cá, Luquinhas. Luquinhas, ele tá vindo pra cá. Então você que é o Lucas, né? Não. Não, você é o Lucas, sim. Então você tá mentindo. Não. É, sim. Teoricamente, sim. Mas não. O negócio é o seguinte, Lucas. Eu só quero te perguntar uma coisa. Fala. Qual shampoo você usa, hein? Seu cabelo é muito brilhante. Ah, é isso. Eu uso o Ben 10 Edition 2. Ai, valeu, vou comprar. Calma aí, que ainda tem muito Juninho e Luquinhas pra você procurar nesse vídeo. E que eu preciso dar um recado muito legal. Se você gosta de futebol, você sabe que a Bundesliga esse ano tá muito disputada. Isso porque o Bayern de Munique não tá isolado lá na frente como acontece toda vez. Tá passando apertado, Bayern. E no futebol você consegue assistir todos os jogos da Bundesliga de grátis. Isso sem falar de outros campeonatos, como da Polônia, Dinamarca, Japão e até a Irlanda do Norte. E uma novidade muito legal no ano futebol são os lances ao vivo. Com lances ao vivo, você fica por dentro de tudo na Comebol Sul-Americana e Libertadores. Logo após o lance. Olha só esse gol do Fluminense que acabou de acontecer. Sabe aquele drible top? Um chapéu? Aquele rolinha? Ou uma bolada na trave? Então, tem tudo no futebol. Acompanhe as principais notícias do mundo do futebol e receba notificações do seu time do coração. Não perde tempo não, baixe o futebol no link da descrição que é de graça. Ô Luquinhas! Oi! Vem cá rapidão! Não, tô ocupado! Tá bom, você não quer ganhar 5 cão? Opa, 5 cão? Tá na mão! Agora você vem, né, seu interesse? Ah, é que eu tô precisando de dinheiro pra comprar figurinha. Quem que eu tenho que bater? Não tem que bater ninguém não, menino. Você só tem que fazer tudo que eu fizer. Só isso? É, simples assim. Tá, beleza. Então vou começar, hein? Valendo! Tá muito fácil, Juninho! Vamos, cospe a água! Ai, eu engoli! Eu sabia que você ia cair nessa, você é muito burro! Ah, que cuspidinha, mais bebezinho, Lucas. Quero ver você cuspir mais longe então, bonzão. Não duvido não, sou o melhor cuspidor da rua, viu? Então você vai ter que mostrar então. E aqui é o cuspe mestre. Eu sou o primeiro, hein? Vai. Se liga, ó. Marca 3, supera aí, bonzão, vai. Já é. Logo! Meninos, vocês estão afim de ir no cinema? Aproveita o jogo! Mãe, desculpa, mãe, desculpa! Ainda vai rolar o cinema? Esse maluco! Vocês vão ver o cinema que eu vou dar aqui! Ai, agora, é agora! Como se atreve? O que é
isso, Luquinhas? O quê? Como assim, o quê? Você não dobrou sua coberta até agora, menino? Ah, tá, eu já vou dobrar. Eu só vou acabar esse episódio aqui, mãe. Ah, tá. Você acha que você vai dormir na sala pra ver televisão, vai bagunçar tudo e vai demorar a arrumar a coberta? Eu quero essa sala arrumada agora, Luquinhas. Ah, não, mãe, mas o Goku vai virar Super Saiyajin pela primeira vez agora. Pois quem vai virar Super Saiyajin sou eu se você não desligar essa TV agora e arrumar essa coberta. Mãe! Que? Só podia me ajudar. Não, senhor, você bagunçou sozinho e arrumou sozinho. Não sei, mas é porque o cobertor é muito grande e eu sou pequeno. Se vira, você não é quadrado, Luquinhas. Tá bom, então. E só juntar essa? Nessa e. Ai, os japoneses fazendo parece bem mais fácil. Isso, prenda aqui. Tá dando certo, vai. Ai, ai, meu pé. Isso. Essa ponta aqui. Consegui. Mãe, terminei. Ai, filho, viu? Foi difícil. Eu sei. Ô, mãe! Foi, Lucas, que gritaria é essa? Ô, mãe, eu achei a imagem diferente, cara. É o 12. A gente tá rico! Isso aí é tudo enganação, Luquinhas. Não, mãe, três pessoas ligavam, só que eles erraram. São os próprios funcionários que ligam, Luquinhas. É mentira. Mãe, você não quer ficar rica? Claro que eu quero, filho, mas isso aí não vai deixar a gente rico, não vai deixar a gente pobre. Não é não, mãe. Deixa eu ligar, por favorzinho, mãe. Não, Luquinhas, já falei que não. É a conta de telefone já tá alta e não vai gastar dinheiro com essas mentiras. Não, não, por favor, mãe. Eu tenho certeza que é o 12. Cadê esse menino, hein? Sumiu? Oxi. Mãe, calma, eu posso explicar. Luquinhas, eu falei pra você não ligar. Mamãe, calma, ele vai atender. Ai, ah, não, você. Ai, é o 12, é o cavalo 12. Ai, mas espera. Juninho! Oi, mãe. Então quer dizer que você bateu no seu irmão, né? Ah, foi só um pedala robin de nada. Não importa. A próxima vez que você fizer isso, eu vou te colocar de castigo 2 semanas. Você tá me ouvindo? Tá bom. Ô, menino, por que você tá rindo? Eu virei palhaça por um acaso? Não, mãe, é o Luquinhas, olha. Que tem, Luquinhas? Seu irmão tá quieto ali. Ah, mas não tava, não. Ah, então você tá falando que eu tô mentindo. Não, mãe, mas o Luquinhas... Mais tá... nada. Quando chegar em casa, a gente resolve. Ué, mas a gente já tá em casa. Não tá me respondendo, menino. Vem cá que eu vou te dar uma coça. Acho que só tá. Mais um queixo mais. Esse é. Puxa, agora eu preciso de garfo. Esse serve. O Juninho tá dormindo. É, agora é minha chance. Esse. É. Devagar pra ele não acordar. Nossa, vai ficar linda. Isso. Peraí. Aí ele vai acabar tirando o esmalte. Já sei. Luquinha! Você me paga, moleque. Calma, senhora. Trouxão, eu vou tirar, eu sei tirar. Vai, vai lá então, hein. Cadê a cetona? Você não fez isso, Luquinha. Sim, eu fiz. Eu vou te esfolar, menino. Só cuidado pra não estragar as unhas, hein. Senhora! Peguei primeiro. Calma, calma. Eu tenho uma proposta. Fala. E se você trocar essa nota por 2 moedas de 1 real? Boa proposta, mas não. E se ao invés de 2 moedas de 1 real, eu te der 5 moedas de 1 real? Já tá melhorando. E se além das 5 moedas de 1 real, eu te der uma nota de 10? Aceito, toma. Fechou, então. É. Não aceito devoluções, hein? Ai, a inocência é uma dádiva. Aí, Juninho, você viu a nota falsa de 50 reais que o Luquinhas achou na rua, né? Idêntica à real. Você toma cuidado pra ninguém te passar uma dessa na feira, viu? Luquinhas! Beleza, como que é mesmo? Tira a tampa e esfrega. E agora acontece a mágica. Isso, agora vai, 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 vai. Vai! Ai, velho, não é possível.
vai. O que você tá fazendo, Luquinhas? Tô tentando fazer uma mágica que eu vi na internet, mas não tá dando certo. Ah, mas também você tá fazendo errado, Luquinhas. Então parece que você sabe, né, Juninho? Essa eu sei. Você sabe, então faz então, Tom. Você vai ver que eu sei, ó. Presta atenção pra você não errar, ó. Primeiro você tira a tampa. Aí depois você esfrega, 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 esfrega. Vai, isso, vai, mesma vai. Coisa que eu fiz. Depois você gira, gira. Gira, gira pra gerar energia estática. E só então você aproxima devagar. Não dá, ó. Até a caneta puxar. Deu certo! Viu? Eu falei que eu sabia? Mas o que que eu tô fazendo de errado? Eu acho que você tá girando muito devagar. Tem que gerar energia pra poder o ímã puxar. Vou tentar de novo, vai. Então gira mais rápido. Tá indo de quê, hein? Nada não. De... O que você tá fazendo aí? 100 metros raso de natação, você não tá vendo não, Júlio? Ah, você tá brincando com esse bilogue de novo? É biloguê! Tá, me presta, vai. Tá, vai. Eu vou fazer uma coisa. Onde é que você vai? Devolve aqui! Não, não, Júlio, me fala o que, que você vai fazer. Relaxa, Joguinha, você vai gostar. Faz o seguinte, pega uns milho de pipoca aí pra nós. Tá. Aí. Pronto, peguei o milho. Que? Sobrou isso. Ah, não, Juninho. Calma, velho. Vai ficar muito melhor. Você vai ver. Olha lá, hein, Juninho. Pronto. Vai, me arruma um milho aí, Luquinhas. Tá. Ó. Se liga naquele copo. Que tem? Isso é uma arma letal. É, filhão. Vai, sua vez. Tá. E aí, Juninho, na mão ou no pé? Como assim na mão ou no pé? Por você destruir o meu biboquê! Não, Luquinha, você é doido, você vai... O que tá acontecendo aqui? Ele veio me acertar, mãe! Luquinha, você quer cegar o seu irmão? Ele destruiu o meu brinquedo! Prendeu o seu irmão! Vai, só mata agora! Ah, não! Ai, quase morri! Brincadeira, velho! Tudo que você toca, você destrói, Juninho! Ah, não, velho! Mas eu falei que foi sem querer, Luquinha! Foi nada não, seu mentiroso! Gente, peraí, pá! Você só sabe brigar toda hora, é isso? O que tá acontecendo? Me explica! O Juninho matou o Cacau! Juninho... É verdade. Foi, mano, mas a gente tava brincando. Aí eu peguei uma coisa fiada e sem querer... Fecha a porta. Arruma suas coisas rápido. Você vai pra casa da tia Cleusa. Mãe! Esse aqui é o seu passaporte falso pra Romênia. Você parte amanhã. Fecha essa porta logo, menino. Mas por quê? Mãe, diz que a polícia vem, velho. Fecha tudo aqui. Ô, mãe, quê? A senhora sabe que Cacau não é uma pessoa, né? Ah, não? Não, mãe, era um cachorrinho. Mãe, era um cachorrinho. É, e ele tinha 2 dias de vida, seu cruel. Era filhote. Ah, pode-se dizer que sim. Mas, gente, que desespero por causa de um cachorro. Eu faço outro, então. Nossa, é bom mesmo você fazer. Aí, ó, toma seu cachorro. Ah, não, Juninho, esse aqui ficou muito feio. Não tá parecendo com o Cacau. Ah. Mãe, o Luquinhas tá mal. Não sei, filho, mas o que a gente pode fazer? Mãe, eu queria poder ajudar. Me fala qual que é o nível da situação, Juninho. Bom, mãe. Fala logo. Eu acho que é o último suspiro dele. Já é o último? Eu acho que sim, se a senhora puder viver. Mas deixa eu ir lá ver, vai. Luquinhas, meu filho. Eu falei, mãe, esse aqui eu acho que vai ser o último suspiro dele. Come logo isso, menino. Não, mãe, esse aqui é meu último suspiro. Se eu comer, vai acabar. Mas depois eu compro mais, filho. Ah, mas a senhora só compra quando a gente vai lá na casa da avó, que é longe, uma vez por ano. Mas é porque só tem lá, né, Luquinha? Você sabe. Você quer que eu faça um brigadeiro pra você? Eu quero brigadeiro. Não, eu quero mais suspiro. Ai, Juninho, eu falei que não adianta fazer nada, não. Não tem nada que a gente pode fazer. Correndo, menino! É que eu sou o T-Flash! Luquinhas, para! Luquinhas, para de correr, senão você vai cair e vai machucar! Mãe, eu não vou cair, não, aqui eu me garanto! Ó, eu tô avisando que se você. Luquinhas, eu tô avisando que se você cair de quebra, vai apanhar, viu? Mãe, eu não vou cair, não! Eu sou profissional na corrida! Aí! Eu falei que você ia cair, menino. Machucou, né? Não, mãe, não machuquei, não. Nem tá doendo. Ah, não? Uhum. Ainda bem também. Você tem que fazer tudo nessa casa. É regar planta, é lavar terreiro, é varrer terreiro, é lavar banheiro. Eu tenho que arrumar até minha cama. Nossa, que chatice. Uma ideia! Eu prendo aqui. Aí eu ligo. E agora é hora da ação! Avatar! Você vai cair nessa cadeira, hein, menino? Cai nada, mãe. Eu sou profissional aqui nesse. Juninho, eu tô indo pro centro, volto 4:30. Você cuida do seu irmão, tá? Tá. Juninho,
Não judia dele. Você parece que só eu que apronto, né, mãe? O Luquinhas é um santo. Sim. Então a mamãe tá saindo, né? É hoje que eu consigo trollar o Juninho. Quantas horas? Todo dia ele vai no banheiro esse horário. Já sei o que eu vou fazer. Banheiro. Ah, já voltou? Não, voltei pra cagar. Nossa, eu acho que é melhor a mamãe procurar um médico. Ai! Headshot! Não, Luquinha, você vai ver, eu também tenho uma liguinha aqui, ó. Aqui, ó, você vai ver, ó. Não, não, assim não vale, assim não dói demais. Não, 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 não. Hoje é dia de trollar o Juninho. Porque o Juninho gosta de me trollar. Ele pensa que ser mais velho é lucro. Mas o mais velho é quem vai sempre apanhar. Cada dia que ele sobreviver nesse quarto, ele ganha 10 mil dólares. A gente tem 1 milhão de dólares em dinheiro. Vem aqui. Então, se ele sobreviver, O que você tá assistindo, Juninho? Você não tá vendo, não? Você é cego? Nossa, não precisa dar uma patada também, não. Você não quer assistir Ben 10? Não, isso é desenho de criança, Luquinhas. Ah, tá. E você é o quê? Eu já sou pré-adolescente. Então tá. Quê? O que é aquilo? Que isso, Luquinhas? Ah, não, Luquinhas. Você não fez isso, velho. Calma, Juninho. Eu nem terminei. Não, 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 Luquinhas. Não puxa. É lógico que eu vou arrancar, mas não puxa. Não, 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 não puxa. Não. Tira a mão que eu vou arrancar. Luquinhas, Luquinhas, Luquinhas. Juninho, você vai ter que tirar de qualquer jeito. Deixa que eu vou arrancar. Luquinhas, Luquinhas, por favor. Oi. Não puxa. Ai, eu tô careca na canela agora. Ô, mãe. Vem ver o desenho que eu fiz. Não dá, Luquinhas. Eu tô ocupada. Ah, mãe. Rapidinho. 2 minutos. Você vai gostar. Ah, Luquinhas. Tô indo, tô indo. Vem ver se ela vai gostar. Espero que eu goste mesmo. Cadê? Cadê? Aqui, ó, desenhei o pão super saiyajin. E aí, ficou legal ou não ficou? Luquinhas, você rabiscou a parede. Mãe, rabisco é uma coisa, mas isso aqui é uma obra de arte, né? Ó, eu fiz até o Vegeta. Luquinhas, você sabe quanto que custa uma tinta pra pintar isso agora? Pra quem que vai pintar se ficou tão bonito? Mãe, Luquinhas, você não me dá outra escolha, eu vou ter que te dar uma chinelada. Não, mãe, ó, eu desenhei a senhora também. Nossa, até que eu fiquei magrinha, hein? Ficou, fiz a senhora mó bonita. Olha aqui, filho, essa vai passar, mas da próxima você vai apanhar, viu? Tá, ai tá. Que barulho é esse, gente? Não é aqui. Tá pela sala? Não, não é na sala também, não. Ô, Juninho. Monstro, vai que ele aparece. Vocês tão ouvindo esse barulho? Eu falei. Oi! Ai, menino, não precisa gritar também, não. Não deve estar ouvindo porque tá com fone no volume máximo. Ai, não, deixa eu ouvir minha música em paz. Nos dizem que ele chama Zaza. Acho que esse barulho vem lá de fora. Parece que vem lá de cima mesmo. Ah, pra quando é Luquinhas? Luquinhas? Ô, Lucas, aqui. Você tá ouvindo um barulho? Parece que vem aqui de cima. Toda hora ele começa e para, fica assim... Ah, eu que tô brincando. Você tá brincando de quê? Que precisa fazer tanto barulho assim? Bate bag, ó. Presta atenção, ó. Ai, com que dinheiro que você comprou isso, Luquinhas? Não, mas não comprei não, eu peguei emprestado com a Aninha lá na escola. Então tá, você cuidado que esse brinquedo aí machuca, filho. Dá outro hematoma no braço. Não machuca nada, mãe, eu sou profissional, olha só. Ai, ai, meu braço! Ai, eu falei, vou ter que chamar uma moça, meu braço, você quebrou um braço. Meninos, acordem que nós vamos pra casa da sua avó e vai ser uma viagem. Tá bom, já tô indo, mãe. Acorda, menino! Mãe, nós vamos ficar lá 2 dias, tá? Mãe, tá bom, já tô pronto. Sua mãe, que hora que nós vamos? 4:30. Que engraçadinho. Outra coisa, os dois vão fazer xixi, porque eu não vou parar no meio da viagem, tá? Eu já fiz xixi de madrugada, mano. Tá, e você, Luquinhas? Eu não quero fazer xixi, eu não tô com vontade. Luquinhas, eu tô avisando, eu não vou parar. Tá. Ô, mãe, a hora que eu quero fazer xixi. Ah, não, Luquinhas, eu falei que eu não ia parar. Segura esse xixi aí. Ah, pode deixar. O quê? Como assim? Agora já passou a vontade. Credo, mãe, o Luquinhas se assistindo no carro! Quê? Juninho, acorda, Juninho, acorda! Meu Deus, menino, são
8 horas da manhã, eu tô de férias, me deixa. Ah, por isso mesmo, a gente tá de férias, tem que aproveitar cada segundo. A gente não tem nada pra fazer. Claro que temos coisas pra fazer, eu fiz uma lista extensa de 586 coisas pra gente fazer nessas férias. 586? Você tá doido, Luquinhas? Eu não vou ficar fazendo esses trem sem graça com você não, sou. Que sem graça, Juninho, eu separei só as coisas mais top. Por exemplo, item 285, montar um robô. Desde quando isso é sem graça? Montar robô? Luquinhas, você tá achando que eu sou o Finesse e Ferb, né? Para com isso, velho, deixa eu dormir. Ah, anda logo, Juninho, deixa de moleza. Não vou fazer nada pra você, Luquinhas, eu já falei. Me deixa depois, pô, quando eu acordar eu vou. Tá, vai. Tá bom, então eu vou fazer o meu primeiro item da lista sem você. Tá, faz se você quiser, pode começar sem mim, vai. É, né? Ah, Luquinhas, que é isso? Guerra de balão! Ah, você vai que eu vou te pegar, moleque! Ah, para, você tá com frescura. Vai rápido, Juninho. Fala com ela. É sério, é? Fala com a mamãe que meu dente tá doendo, vai. Então tá, pera aí. Mamãe! Mãe, vem aqui na sala rápido, o Luquinhas tá te chamando. Não posso, tô ocupado. Mãe, mas ele tá lá todo gemendo de dor. Dor de quê? De cotovelo de novo? Não, é dor de dente. Ah, não é possível. Eu falo pra vocês, não comer doce e ir dormir sem escovar dente. Mas vocês não me escutam. Aí quem paga o dentista? Não é vocês, né? Eu aviso. Sério, ali? Ele não. Quero ver. Vai, Luquinhas. Qual dente que tá doendo? É o de baixo. É, deixa eu ver. Abre essa boca aí. Ela assustou muito. Ai, eu tô ali fazendo comida ocupada. Vocês ficam com essas brincadeiras, tipo. Vai, Luquinhas, minha vez. Deixa eu assustar alguém agora. Gato. Isso. Que tédio, velho. Na moral, não tem nada pra fazer. Quer dizer... Eu vou assustar a mamãe. Onde é que tá? Achei. Mãe! Mãe! Ah, não tá aqui. Mãe? Minha mãe? Mãe? Ah, gente, cadê minha mãe? Juninho? Juninho, o que foi? Juninho? Ai, eu preciso deitar. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Não, é porque eu assustei comigo no espelho. Minha mãe assustou comigo, eu assustei com ela. Ah, Juninho, você sabe que a mamãe não gosta desse negócio de Halloween. É melhor você tirar essa máscara. Ah, quando melhorar você vai apanhar, Juninho. Ah, é verdade, melhor tirar. Claro que é melhor você tirar, você sabe. Ai. Põe a máscara de novo. Você é feio demais. Ai, menino, a gente é mó parecido. Pra parar com isso, viu? Desafio do molho de pimenta. Mudou? Ai, que coisa feia! Ai, meu Deus, a luz apagou sozinha! Tem sabor de mel, tem sabor de mel! A minha vitória hoje tem sabor... A porta abriu sozinha! Minha mãe falou pra não ficar assistindo essas coisas, meu Deus! Ô, Senhor, não deixa eu morrer hoje não! Eu tô muito pouco pra morrer, por favor, meu Deus, não me ajuda! Tô ouvindo passos. Quem tá aí? Miau! Ah, esse miado rouco de gato doente só pode ser o Juninho, né? Não teve graça, viu, Juninho? Ô, Lucas! Você capinou o lote que eu mandei? Ah, não deu, mãe. Minha perna tava doendo. Ah, só porque você fez umas tarefinhas de nada? Sim. Como que fez umas tarefinhas? Na minha época eu fazia isso, mas três vezes mais eu não dava nem um pio. Claro, senhora, não era um pintinho. Olha o respeito, menino. Vai pro seu quarto agora antes que eu te dou uma chinelada, viu? Mãe, vai pro seu quarto, faz isso, faz aquilo. É o quê? Nada, mãe, não. Mãe, a sua mãe faz isso, faz aquilo. Eu mandei todo mundo, nem menino. Tem todas as joias do infinito do poder. Que barulho é esse? Por quê? Porque eu mando. Eu que mando em tudo. E a sua mãe faz isso, faz aquilo. Capim um lote, lava vazio. Que é isso, Luquinhas? Eu tô treinando pra minha peça de teatro, mano. Ah, é, né? E qual que é a peça? Turma da Mônica? Ah, Turma da Mônica, né? Sei. Ai, nossa, isso foi por pouco, velho. Você pensa que eu sou trouxa, né, Luquinhas? Não, mãe, não, é. Turma da Mônica, então você é o Cebolinha e meu chinelo é o Sansão. Nesse vídeo nós vamos jogar duas soldadas de coisas. Aí, Juninho, bora brincar de lutinha? Mas se você não apelar e ficar chorando... Tá, mas se você não bater forte, né? Então eu bora. Eu não vou acudir ninguém se vier chorar pro meu lado. E de quebra vai levar a chinelada. Tá, mãe? Por que isso, menino? É que hoje eu tô confiante. Ah, já que você tá tão cobra caia assim, quem perdeu hoje lava a vasilha, bora? Demorou então. Ai, ai, ai. Já perdeu, vai lavar a vasilha hoje. Ô, mãe! Não! Eu avisei! Ai, ai, mãe! É, Luquinha, ela avisou.
pensa que vai escapar, Juninho? Você também morreu, meu amor! Luquinha, chega de brincar, hora de dormir, tá? Ah, não, mãe, deixa eu brincar só mais um pouquinho, por favor. Tá bom. Boa noite, filha. Boa noite. Ô, mãe. Oi. A senhora pode cantar uma música pra eu dormir? Tá, é, deixa eu ver. Ah, já sei, tem uma boa que é assim, ó. Na, na, neném, que a cuca vem pegar. Mamãe foi pra roça, papai foi trabalhar. Pronto, boa noite, bons sonhos, tá, filha? Mãe! Que foi dessa vez, Luquinhas? Mãe, eu tô com medo, acho que foi aquela música que a senhora cantou. A senhora pode cantar outra? Ô, filho, não precisa ter medo, eu vou cantar outra, tá? Boi, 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 boi da cara. Agora é só fechar e pronto. Lucas, filho, separa sua roupa pra eu poder lavar pra viagem. Você já arrumou a mala? Já tá pronta. Ah, mas você sabe que a viagem é depois de amanhã, né, filho? Eu sei, mas eu já quis adiantar. E o que foi que você colocou nessa mala? Ah, eu coloquei tudo, mãe. Não tá faltando nada, não. Eu coloquei tudo que precisa. Ah, então tá. Tá bom, filho. Eu confio em você. Só uma coisa, você colocou escova de dente? Ah, esqueci. E a cueca? Nossa, esqueci também. Protetor solar? Bombinha de asma? A minha bombinha, meu Deus. Blusa de frio? Ah, isso eu lembrei. Mas depois eu esqueci de novo. Bom, filho, deixa a mãe olhar o que você pôs nessa mala, vai. Luquinhas! Onde é que a senhora vai, mãe? Tô indo comprar seu material escolar, Luquinha, não falei? Deixa eu ir com a senhora. De jeito nenhum. Ah, não? Por quê? Ah, não é uma pessoa pequena. E toda vez que você vai, você só pega as coisas mais caras e ainda sai reclamando. Tá bom. Só não compra caderno de surfista, por favor. Vou ver, não prometo nada. Tá bom. Ué, já voltou? Não, voltei pra cagar. Ah, tá. Então, Luquinha, seu material. Ah, deixa eu ver. Que da hora! Eu amei esse. Esse aí eu achei a sua cara. Nossa, mãe, eu gostei de todos. Ai, que bom que você gostou, filho. Nem foi tão caro assim, porque eu achei uma promoção, sabe? Você já tá desenhando no caderno novo, é isso mesmo? Só na primeira folha, mano. Não importa, Luquinha. Esse caderno é pra estudar, não é pra ficar fazendo desenho, mano. Mas olha. Só esse, hein? Esse eu vou deixar. Ah, não. Do Paul da Katsuki eu não vou casar, não. Luquinhas, eu acabei de vir do banheiro e passei em frente à sala da diretora. Você não sabe quem que eu vi lá. Quem? A sua mãe. É, meu amigo. Foi bom enquanto durou, hein? Será que é só porque eu entrei na fila da cantina 5 vezes? Sei não, mas coisa boa não é. Boca! Tchau, gente. Tchau, meus amigos. Menos o Gustavo. Sempre desconfiei de você. Não, mas isso aí a gente vai resolver. É, mas acaba que é um empecilho, né? Oi. Oi, Lucas. Então, Lucas, a sua... Eu juro que eu tava com muita fome e não aguentava mais. Não foi gulodice, eu prometo. Lucas, do que você tá falando? Explica. O quê? Eu não falei nada. Então, temos ótimas notícias. Sério? Vocês vão me passar de ano? Não, melhor. A sua mãe é a nova professora de educação física da escola. Não! Colocaram alguma coisa no correio. Será que é uma figurinha que eu comprei da China? Ah, nem é. Que isso? Alguém chegou no portão aí? Foi não, foi só essa carta aqui que chegou pelo correio. Ah, tá. E é pra você? Não, não é pra mim não. Se a carta não é pra você, por que você tá lendo, Luquinhas? Mas aí é que tá, mãe, porque não dá pra ler nada. Só dá pra ler para Juninho de Jussara. Me dá essa carta aqui, menina, deixa eu ver. Pior que não dá pra ler. Ah, já sei. Já sabe? Mãe, mas sabe o quê? O que a senhora vai fazer? Se eu estiver certa, Luquinhas, se nessa folha tiver uma mensagem secreta, na hora que eu aplicar o ferro quente, ela vai aparecer. Ih, rapaz, minha mãe tá doidona. Não tô doida não, eu sei o que eu tô fazendo, menino. O quê? Juninho, você pensa que eu nasci ontem, né? Mãe, vem aqui. Que da hora. Minhas cadeiras, esse menino consegue pôr no lugar, viu? Isso. Ô, Lucas! Oi, mano. Que é isso aqui, Luquinhas? Não sei lá o que é isso, achei que era seu. Que menino, isso não é meu, não. Ah, nem meu é, deve ser do Juninho, então, não. Ah. Jussara! Eu vou abrir. Mamãe, que coisa feia. Ops! Você fica calado, menino. Vem me dar lição de moral, não. Eu também só vou abrir a beiradinha. Okay.
caiu bem feio. E você, Juninho? Foi, você precisa aprender a abrir correspondência dos outros. Você pensa que eu tenho um coração de ferro, menino? Você vai apanhar. Calma aí, é brincadeira. Ai, ai, ai. Gente, mas o que tá acontecendo? Menino resmunga pela casa, meu Deus. Luquinhas, o que foi? Que gemessão é essa, menino? O que aconteceu? Luquinhas, fala alguma coisa pra eu poder te ajudar, filho. Onde é que você vai? Luquinhas. Será que o Juninho sabe? Juninho. Ô, Juninho, você sabe por que o Luquinhas... Que isso? Olha que estranho, mãe. Ai, meu Deus. Juninho, me fala que isso daí não pode ser o que eu tô pensando. O que a senhora tá pensando, eu não sei. Mas quer saber de uma coisa? O quê? O que você vai fazer? Gostoso. Ai, eu vou desmaiar. Luquinha! Ih, minha mamãe caiu. Caiu! Ah, eu te falei que ela ia cair nessa trollagem do chiclete em forma de olho. Cadê ela? Não, Luquinha, a mamãe literalmente caiu. Não, mãe, não morre. Era brincadeira, mãe. Se ela não tiver morrido, ela vai matar a gente. Mais uma. Ah! Isso. Isso. Eu sou um gigante. Misericórdia, meu Deus, tá repreendido. Ai, ai. Eu e minha imaginação. Claro que eu vou deixar a carne por último, que é mais gostoso. Agora sim. Maria, estou fazendo a barba. Oh. De uma criança que morreu engasgado com balão. Sério, mãe? Quem que vai agora? Eu vou, Azul. Ai, o que será que ele faz? Vai, Juninho, bebe. Ai, meu Deus, seja o que Deus quiser. Esse é gostoso. E aí? Ainda nada, tudo normal. Calma. O que foi? Por que você tá rindo, Luquinhas? Olha no espelho, Julinho, olha no espelho! Ai, meu Deus! Peraí! O que tá acontecendo, hein? Ai, meu Deus! Será que você tá mais inteligente? Será? Me faz uma pergunta bem difícil. 1902 vezes 49. Eu acho que eu não tô mais inteligente, não. Ah, mas se você fosse dar a resposta, eu também não ia saber se você... Ai, que fedor! Vamos ver se você tem super força. Será? Mãe, eu achei uma bala, eu posso ficar com ela? Filho, essa bala é forte, vai arder a sua boca, hein? Ah, que mal pode fazer uma balinha de nada? De boa. Água. Ô, Lucas! Oi! O que você tá fazendo? Tô jogando videogame. Você já arrumou o quarto que eu mandei? Já! Ah, já? Então eu tô indo aí conferir. Ih, rapaz. Se não tiver arrumado, vai levar uma coça. Que eu não sou mãe pra ficar brincando com a minha cara. Eu quero ver se arrumou. Ah, mas eu já tô escolhendo o chinelo ou o cinto que eu vou bater nele. Porque eu tenho certeza que não arrumou.
Chiquinhas, eu já falei pra você arrumar o seu quarto. Oi, mãe. Não é que ele arrumou? Pois é. Se você não deixou o like no início do vídeo, pode deixar agora que dá tempo. Não esquece de comentar quantas vezes apareceu o Luquinhas e quantas vezes apareceu o Juninho. Um abração do Lucas Guedes e até a próxima!